Quando você faz um novo amigo, acho que você deve se perguntar: será que essa amizade vai valer a pena? O poema de hoje é Amizade Sincera. Quando conhecer uma pessoa e uma amizade começar, o que ela tem não deve interessar, mas sim o jeito dela de amar. Toda amizade, por interesse, tem um tempo para acabar. Então procure ser fiel para não atrapalhar. Pois quando um amigo sincero encontrar, faça de tudo para não deixar ele escapar. Pois o amor não pode ser usado à toa. Saiba usar o amor que você tem. Nunca ame os bens e use as pessoas. Ame as pessoas e use os bens. É bom pensar nisso.